Boa tarde a todas e todos. Hoje a gente dá continuidade ao nosso evento, o Chileano Idade Popular 50 anos. Hoje nós teremos duas atividades. Agora, às 4h30, o pessoal aqui do grupo de História da América da Unicamp vai apresentar suas comunicações relativas à pesquisa sobre o Chile ou, de alguma forma, relacionadas, que trazem reflexões relacionadas com o Chile. Então, a ideia é um pouco divulgar o trabalho do nosso grupo, de nós que estamos organizando o evento. E depois, às 7 da noite, a gente vai ter uma segunda mesa sobre trajetórias de pesquisa sobre a unidade popular no Brasil. Nós vamos começar com a apresentação do professor José Alves, que é o orientador de todos nós. Depois nós vamos ter a apresentação do André Matheus Pupim e fechando da Maria Clara Prado. Cada apresentador vai ter 15 minutos para expor e ao final de todas as apresentações nós vamos abrir para debate. Então vou apresentar rapidamente o professor José Alves. Ele é doutor em História pela USP e livre-docente pela Unicamp. Autor de diversas publicações nas áreas de ensino e de história da América Latina, com ênfase nas relações entre cultura e política na Argentina e no México. Então, passo a palavra para o Zé e agradeço novamente pela presença de todo mundo que está aqui acompanhando a gente. Olá, Natália, boa tarde, André, Maria Clara, todos os que nos acompanham. Quero começar agradecendo o apoio e a garra de vocês, coisa que eu disse ontem, porque esse evento só se tornou possível graças à ação, os contatos e à organização que vocês fizeram, as pessoas que nos acompanham. Quero também agradecer à equipe da Secretaria de Eventos, né, ao Ricardo, ao Valério, ao Zé Maria, que estão dando esse suporte para o nosso trabalho e para essa comunicação aqui. É, claro que essa apresentação, quem me conhece sabe que eu transito por vários temas, mas evidentemente o Chile nunca não é um tema no qual eu tenha um trabalho de pesquisa, né? Eu tenho os conhecimentos derivam de reflexões de sala de aula. Mas também por isso que eu me senti animado pelo convite, né? Que os meus orientandos, né? Me estimularam a participar dessa conversa, né? Porque afinal de contas, também acho que é importante a gente tornar essa atividade, que é a sala de aula, na qual nós temos que passar por vários outros temas, ele também é um exercício de elaboração intelectual, mesmo que obviamente isso não se equipare a uma produção de uma tese, uma interpretação muito original ou muito diferenciada em relação ao que se exige, por exemplo, em artigos, em capítulos de livro e assim por diante. Então, eu peço desculpas pelo tom, talvez um tanto quanto primário da minha apresentação, mas ele vai relacionar um pouco com as apresentações do professor Rolando Alvarez de ontem e da professora Samantha Quadrado, né? Então, antes de tudo, o tema dessa mesa, Unidade Popular e América Latina, Redes, Conexões e Disputas. A minha primeira reflexão com vocês é o sentido de discutir a unidade popular 50 anos depois, né? Temos o risco aí de pensar algumas avaliações que talvez retirem a historicidade em busca de um princípio ou de uma receita, né? O que que deu errado? Por que é que uma experiência tão bonita ou com um projeto tão adequado não prosperou? Resultou na questão do golpe dado pelo Pinochet? O que que nos ensina para o dia de hoje? Eu gostaria de retirar esta questão, que eu sei que é a que mobiliza muitas, muitas interpretações e muitas vontades de buscar essa concatenação e esse sentido explicativo, que eu quero pensar na historicidade. O que que é buscar a historicidade? É colocar em cena o incerto, colocar em cena o impreciso e as múltiplas forças atuantes naquele evento. Né? Seja, uma experiência histórica tem as suas próprias conexões com o que está antes e também com o que foi atribuído posteriormente. Então, nesse meu breve comentário, nessa minha breve apresentação, eu quero destacar esse contexto da América Latina e das conexões com outros processos históricos que tornam muito singular a experiência da unidade popular. A via chilena ao socialismo representa o quê? Né? Em geral, nós temos dois tipos de análise para o evento da unidade popular, para a ascensão da unidade popular. Um que compara e aprisiona, eu diria, de certa forma, com a experiência cubana de 1959.
E como que esse grande marco, de alguma forma, oculta a compreensão mais aguda da experiência do Allende. O outro é o fato de que o governo do Allende ser deposto ou ter se iniciado, e a partir dele ter iniciado a terrível ditadura de Augusto Pinochet. Nesse caso, a experiência da unidade popular ela é vista como um ponto de passagem, ou como um pretexto para um quadro mais complexo. Eu gostaria que nós não trabalhássemos com essas chaves, porque o golpe poderia ter acontecido independentemente da experiência chilena, da experiência da unidade popular no poder no Chile. Claro que esses são os episódios e esses são os eventos. O historiador não trabalha com a categoria contrafactual, mas apenas para dizer que, se nós lermos, o que eu estou chamando a atenção é, se nós olharmos a experiência da unidade popular apenas como sendo o que deu errado, ou apenas porque ela é a causa da ditadura, deslegitimar a experiência e não dar a ênfase necessária para a própria historicidade desses fatos. Então, nesses dois casos, a gente acaba se ressentindo, primeiro, de um mapeamento das tensões a partir do próprio Chile e das contradições do modelo social, econômico e cultural daquele país. A história do Chile, evidentemente, não começa num dia em que o setor da sociedade decide, pelo voto, acordar e tomar o poder em 1970. Então, o processo de formação do país é algo que precisa ser considerado. As experiências, como o Rolando mencionou ontem, dos governos populistas anteriores. Então, temos que pensar aí até mesmo as matrizes de um pretenso modelo conservador e estável que o Chile sempre tem um dos lugares comuns sobre a historiografia daquele país. Além disso, como a minha perspectiva é de pensar as redes e as conexões para a América Latina, eu acho que os anos 70 também sofrem a concorrência dos grandes eventos da década de 60. Cuba, que embora a Revolução seja de 59, vai marcar toda a década na América Latina, e por uma lógica também cronológica, os eventos mundiais de 1968. Particularmente na América Latina, nós vamos ter não apenas o massacre de Tlatelolco, no México, né, mas também movimentos que se desdobraram em sequência, como o Cordobaço na Argentina, em maio de 69, e outros tantos levantes. Também não podemos esquecer que, nesse contexto da década de 60, na década de 70, oriundo das escolhas feitas no final dos anos 60, tem também a questão da própria Igreja Latino-Americana e a opção preferencial pelos pobres a partir da Conferência Episcopal de Medellín. E isso influenciou a atuação de um clero progressista e de movimentos sociais ligados, em boa parte, à religião, à igreja, na década de 70. Nesse sentido, né, fazer esse pequeno panorama, tem dois dados que eu gostaria de destacar e que permeiam, na minha visão, a discussão sobre a via chilena ao socialismo. O primeiro deles é a própria condição da crise econômica e a desigualdade social e a inexistência de direitos sociais assegurados para a maioria da população. E isso, evidentemente, sabemos, não é uma característica exclusiva do Chile. Mas a gente não pode deixar de pensar nestas questões ao entender, ao estudar e ao compreender o processo que levou à ascensão da unidade popular ao poder em 1970. Por uma série de questões, inclusive por certa instabilidade econômica que estamos vivendo nos últimos tempos, o aumento de renda nos últimos anos, trazer a questão econômica, né, parece meio repetitivo, mas ela é relevante por aproximar a ideia de que a classe média também sofreu uma crise muito grande nesse período, nesse contexto de inflações e de uma economia bastante conturbada, e de uma forma como elas reagiram e atuaram diante do seu empobrecimento. No caso da unidade popular, isso acabou levando à expectativa de um governo, e também essa mesma classe média retira o apoio quando você tem os lockouts, né, quando você tem o desabastecimento do mercado e toda a crise econômica que veio no início, nos primeiros anos do governo. Então, um outro ponto é a condição da própria participação popular e das formas de incorporação das demandas sociais na vida política. Os populismos, que usando aspas e de forma muito simplificada, foram responsáveis, sim, por uma guinada na forma de legitimação do poder político. E, consequentemente, eles trouxeram elementos híbridos e muito complexos na solução dos problemas existentes dos diferentes países latino-americanos.
Algumas das questões da unidade popular, afora a consigna de ser socialista, não se distinguem de setores como, por exemplo, o peronismo, ou como a Samantha fez uma referência ontem, à própria experiência do governo de João Goulart aqui no Brasil. Sei que essa é uma provocação, mas, de qualquer forma, é importante a gente perceber que essa aproximação de qualquer modelo político latino-americano com o socialismo, né, que vai ter aí o ponto culminante, né, da década de 70, com as guerrilhas, né, precisamos entender como é que se dá esse processo de apropriação de pautas e de modelos de governança que não eram necessariamente socialistas, mas que adquiriram ou que impulsionaram certos repertórios em torno de um determinado modelo do que significa ser de esquerda. Nesse sentido, não pensando no Chile, mas também pensando no Chile, em movimentos mais radicais, movimentos que optaram pela luta armada, como o MIR, ou pensando no caso da esquerda peronista, que tem na década de 70, e os vários grupos que se formam a partir dali, nós temos que pensar que este é um repertório, vamos dizer assim, que ocupa um certo lugar marginal, né, dentro da via política efetiva, mas que tem um lugar simbólico muito forte nas interpretações sobre o que significa a experiência de um governo, de um governo de esquerda. Então, nesse sentido, as instabilidades do sistema político, os imaginários políticos da época, né, a questão do repertório da libertação nacional contra o imperialismo, né, e a apresentação dos modelos cubanos, né, como alternativas, e mesmo de outros modelos, de outras experiências socialistas do mundo, estimularam pensar alternativas para vários países da América Latina. E, nesse caso, o Chile tem um caminho extremamente peculiar, e por isso que nós estamos, de alguma forma, debatendo aqui, né, e discutindo a respeito disso. Mas interessa perceber que há tensões dentro do campo das esquerdas. Há tensões, por exemplo, na questão do sindicalismo. Há um sindicalismo, ou mesmo movimentos ligados ao campo, né, dos camponeses, movimentos agrários, que têm oscilações em relação, boa parte deles, né, por conta do desenho de reforma agrária que já vinha sendo feito no Chile, de uma aproximação com a democracia cristã. Então, tudo isso leva a gente a perceber que, quando a gente fala em movimento popular, né, ou que a unidade popular significou, ela tem tensões e experiências desses diferentes grupos, desses diferentes quadros. Então, não dá para pura e simplesmente dizer que nós estamos falando de uma ideia de unidade plena e total. Né? Talvez o mais adequado, se a gente fosse fazer um exercício, seria pensar a ideia de uma grande frente em uma determinada circunstância. Né? E que ela, ao apontar algumas pautas e alguns discursos extremamente necessários, né, possa ter angariado apoio aí em grupos muito diversos em relação aonde é que queriam chegar. Nesse cruzamento, portanto, entre um pouco de política, um pouco de economia, eu quero localizar política aqui no sentido de mobilização dos grupos, de economia, enquanto crises que levaram, inclusive, à aceitação de uma pauta ou de um discurso feito pela unidade popular, eu quero me levar à questão de pensar também, algo que eu faço muito em minhas aulas, né, quando trabalho com os temas das revoluções, a questão de um modelo revolucionário na América Latina. O que é uma revolução e como seus ideários se articulam com as pessoas? Então, o que estamos dispostos a negociar em torno de um projeto maior? Esta é uma pergunta, evidentemente, que fica quando se debate a unidade popular. Como é que se articulam esses movimentos? De lá, na década de 70, ou aqui, pensando, por exemplo, o estallido social de 2019, tinha tantas pautas que podemos dizer que expressam uma insatisfação e um cansaço, é verdade. Mas cansaço do quê? Insatisfeito com o quê? O que se propõe? As respostas são tão variadas, né, que uso esse ponto para pensar por que, que a unidade popular chegou ao poder. Que sedução era essa? Que poderia levar, inclusive, um país com características conservadoras numa aposta socialista. Né? Ou ainda, o que é o socialismo dentro da América Latina? Porque há uma interpretação que é tão elástica que cabe experiências como unidade popular, grupos de luta armada, Cuba e as tantas esquerdas existentes.
Claro que com isso eu não estou pensando que tenha que existir uma única esquerda. Eu estou querendo dizer, como também não existe um único liberalismo para fazer justiça quando a gente debate temas relacionados ao século XIX. Mas é para entender como a busca por modelos ela é problemática porque ela deshistoriciza. Ela retira das experiências o que elas têm de mais, as suas tensões, os seus pontos de fissura, que é o que nos leva, que são esses pontos que nos levam exatamente a poder constituir um olhar mais arguto, um olhar mais crítico em relação a estas experiências. Então, a proposta da unidade popular é marcada por grandes reformas na estrutura econômica, política e cultural daquele país, pelo papel do Estado para atender a população, para ter uma vida mais digna. Aliás, é muito interessante como essa palavra da vida digna apareceu nos movimentos e agora na votação do plebiscito no domingo, né? Então, especialmente essa questão da vida digna para os trabalhadores, sejam eles do campo ou da cidade. Então, e também uma questão de que os países deveriam se organizar, né, em relação às grandes potências políticas e econômicas. Agora, nós temos outras medidas, que eu chamarei de medidas menores, mas que também não se distinguem de outros projetos políticos. Nesse sentido, quando a gente olha as 40 medidas urgentes do governo, eu vou agrupar, não vou, obviamente, falar de 40 medidas aqui, poderia dizer, primeiro, vou citar em 5 grupos, medidas moralizantes e administrativas. Fim dos salários altos, do serviço público, diminuição dos cargos de confiança e assessoria, cortar a máquina, corte de viagens, proibição de uso de carros oficiais. Isso pode estar na boca da direita, pode estar na boca da esquerda em relação ao serviço público, né? 2, medidas para combater a desigualdade, como controle fiscal para evitar a sonegação, corte de altas aposentadorias, né? E, ao mesmo tempo, aposentadoria para todas as pessoas com uma proposta de universalização aos 60 anos. Medidas, terceiro grupo, medidas de proteção à família, que foi um pouco debatido ontem na Samanta, ao falar a respeito das questões da educação. Criação do Ministério da Família, matrícula e material escolar para todas as crianças, pão e leite para todas as crianças, programas de saúde, controle do alcoolismo, né? Então, por aí você percebe que tem também pautas que nós poderíamos dizer que interferem na lógica de costumes, né? E que hoje nós não conseguiríamos distinguir isso sozinho como sendo uma pauta de um governo que esteja à esquerda, né? Não que os governos à esquerda não tenham pressupostos moralizantes, mas eu estou querendo exatamente mostrar isso, que há pressupostos também de uma certa moralidade política que vai se constituindo nessa perspectiva. Eu acho que o meu tempo já estourou faz muito tempo, né? Mas só para terminar, e aí o próprio programa de reformas, que é a parte mais importante, habitação para todos, né, a questão da reforma agrária de verdade, distribuição de terras, bolsa de estudos, saúde gratuita e universal, e os programas econômicos de não submissão ao FMI, controle da carestia, especulação e assim por diante. Para encerrar, e aí acho que depois a gente volta numa discussão, né, temos que reconhecer o pragmatismo da esquerda, da unidade popular, no processo eleitoral. Reconhecer a dificuldade de chegar com um discurso mais duro de fazer a via ao socialismo. Então, nesse sentido, é compreensível certas pautas. Mas não pode dizer que isso seja simplesmente um jogo de encenação. Temos que pensar que essa articulação da questão política eleitoral com o social, ela demanda certas circunstâncias e coloca certos limites. Nesse sentido, essas forças de esquerda, né, ou a experiência da unidade popular, convivia com as tensões de grupos mais radicais e também com os grupos conservadores que estavam ali e que não davam conta de, ou não queriam acompanhar as propostas porque temiam que um socialismo ou um campo progressista ou uma proposta mais radical viesse a ser estabelecida. Tinha aqui alguns textos e algumas questões para colocar, mas eu vou apenas terminar com uma pequena provocação para a gente discutir depois. Será que o governo da unidade popular também não tem as mesmas características, por exemplo, da social-democracia da APRA no Peru ou do peronismo? Será que o exercício de comparação contínua com a experiência cubana não é uma forma de legitimar a unidade popular em um campo progressista e original e, ao mesmo tempo, evitar aproximações com outros modelos que são mais controversos
como os casos citados do APRA e do, e do justicialismo argentino, será que nós não compreenderíamos mais sobre as próprias experiências da Concertación, né, no modelo depois do final da ditadura, se pensarmos as práticas políticas mais comuns dos períodos de transição? Se sim, o que isso significa? Será que a esquerda latino-americana não é capaz de transformar, mas tão somente reformar? Aliás, esse é um dilema que eu diria não apenas das esquerdas latino-americanas, mas também da própria esquerda mundial. Enfim, o que, que buscamos com esse apelo ao socialismo chileno? Dito isso, tinha aqui um trecho do intelectual escritor Henrique Lin a comentar algumas das tensões, mas eu encerro agradecendo e propondo a vocês que podemos concluir e indagar sobre as necessidades e possibilidade de fazer história na América Latina, demanda uma construção coletiva complexa, ampla e que não cabe em manuais prévios de interpretação. Numa terra, América Latina, em que tudo é incerto e a realidade é indomável, a experiência chilena é inspiradora. Não por ser a via ao socialismo, mas por demonstrar que é possível pensar formas próprias de governar, que é possível construir convergências e rumos para superar dívidas históricas. Mas esse processo só se desenvolverá quando ultrapassarmos essa forma burocrática como os partidos políticos e aparelhos de poder têm atuado. A mobilização e a cobrança feita por vozes tradicionalmente silenciadas talvez sejam o respiro e a reinvenção que necessitamos para imaginar um outro dia. A demanda é superar esse hoje, essa atualidade que está nos asfixiando com a ausência de imaginação e que nos oprime com a retirada de tantos direitos. Mas do Chile, da Bolívia e de diversos cantos, ecoa uma voz que nos instiga a construir coletivamente uma outra maioria e não perder de vista a consigna da unidade popular. Venceremos. Obrigado. E desculpa pelo atraso. Muito obrigada, Zé, pela apresentação. Quem já teve a oportunidade de ser seu aluno e orientando, a gente consegue ver como você amarra as provocações e reflexões que geralmente atravessam os seus cursos de América. E agradeço muito por você ter topado, como você mesmo disse, a gente quase que te obrigou a apresentar aqui hoje, porque, afinal, todas as nossas pesquisas tiveram a sua influência, ainda que você não estude o tema, e na sua fala foi muito claro vários dos caminhos que a gente segue nas nossas pesquisas, algumas questões de fundo que aparecem, e também esse esforço de, assim como a Samantha, trazer as questões, as reflexões para hoje, para que nos sirvam, nos inspirem hoje, não só, era um pouco a proposta do evento, né, não só lembrar o que foi a experiência da unidade popular, mas pensar o que a gente pode construir a partir de refletir sobre isso. Eu passo agora, então, para o nosso segundo apresentador da tarde, que é o André Matheus Pupim. Ele é graduado e mestrando em História pelo Instituto de Filosofia e Ciências Humanas da Unicamp, entrou esse ano no mestrado. E suas pesquisas de iniciação científica e atual do mestrado se centram nas problemáticas de identidade, apropriações e debates políticos no México e no Chile durante o século XX. Passo então a palavra para o André e agradeço também por toda a sua ajuda na organização desse evento desde que a ideia começou a brotar. Boa tarde a todas e a todos. É um prazer enorme estar aqui, ver o evento dando certo, acontecendo. Como a Natália já falou, agradecer ao professor José Alves por nos apoiar desde o começo, agradecer a Natália, a Maria Clara, pelo nosso trabalho em conjunto, né? E agradecer também a todos que estão acompanhando o evento, a Secretaria de Eventos também, pelo apoio técnico. Hoje eu vou apresentar parte do que eu desenvolvi mais aprofundadamente em um artigo que vai ser publicado ainda esse ano, em dezembro, pela revista da UNPLAC. E o título do artigo é Hispanidade Reivindicada, Pinochet e a Apropriação do Franquismo no Chile. E fará parte do dossiê Usos do Passado Recente na América Latina, que é organizado pela Natália Schmidick e pela Vanessa Garbeiro. Bom,
O objetivo da minha fala é apresentar as disputas políticas em torno do passado no Chile, em três momentos. Primeiro, rapidamente, momento atual, desde o estallido social em outubro de 2019 até hoje. Segundo, sendo esse meu foco principal, a disputa no plano cultural entre a ditadura do Pinochet e a Unidade Popular de Allende. E terceiro, o lugar do passado que é alvo desses dois usos políticos, qual seja, o período colonial espanhol. Nas manifestações que começaram no ano passado, o legado da ditadura de quase duas décadas foi contestado. Pragmaticamente, o modelo neoliberal, a Constituição de 1980 foram criticados, algo que teve um passo fundamental no último domingo, quando 78% dos votos no plebiscito decidiram por uma nova Constituição, a ser elaborada por uma Assembleia eleita especificamente para tal e com paridade de gênero. Simbolicamente, durante as manifestações, a bandeira do povo originário, do povo indígena Mapuche, foi muito vista nessas manifestações tão documentadas, com destaque para a icônica foto na antiga Praça Itália, renomeada como Praça da Dignidade, como o Zé Alves comentou, dessa palavra digno, dignidade, aparecer no léxico político, né, das manifestações. Nessa foto, que todos devem conhecer, né, um manifestante segura no topo da estátua equestre do general Baquedano a bandeira Mapuche. E também a canção O Direito de Viver em Paz, do Vitor Jara, uma das figuras mais conhecidas da nova canção chilena, que foi cantada em coro em diversas passeatas e foi comentada ontem, na abertura, pelo professor Rolando Álvares e também é alvo de um texto da Eileen Carmi, que vai fazer o encerramento amanhã. Bom, uma disputa nesse mesmo sentido pode ser vista quando comparamos a política cultural de Pinochet e Allende. A ditadura chilena, ela é associada ao autoritarismo político, ao neoliberalismo social e econômico. No entanto, pouco se fala, ou menos se fala, sobre a dimensão cultural desse regime. Se, por um lado, a Unidade Popular, através do folclorismo, ela propunha uma valorização das origens americanas e da cultura encajada, inclusive, ao resgatar valores culturais indígenas, pensava origens em comum para além das fronteiras chilenas, conectando os países da América Latina, a experiência chilena, a via democrática, o socialismo da Unidade Popular, pensava uma nova cultura para o homem novo do Chile, e bem como propunha redes, conexões com a América Latina. Por outro lado, a proposta cultural do pinochetismo pode ser vista como a velha cultura para o homem velho, na medida que pensa a cultura chilena a partir da pátria-mãe, né? Também pensa a cultura chilena pauta, né? A partir da pátria-mãe, da Espanha, né? Que pátria-mãe entre aspas, né? E não apenas isso, vai se aproximar do projeto cultural franquista, estabelecendo, eu diria, não apenas uma divisória, mas uma cordilheira, com a noção de cultura da Unidade Popular. Bom, nesse momento, antes de explicar algumas apropriações que o pinochetismo fez no franquismo, eu faço uma rápida digressão a respeito, não da Espanha franquista, mas desse projeto franquista para a América Latina. O Francisco Franco, ele tentara, né, uma projeção no continente americano, principalmente durante o primeiro franquismo, que vai desde 1939 até 1959. Naquele período, a Espanha franquista encontrava-se isolada no cenário político mundial devido à aliança com os nazistas e fascistas na Guerra Civil Espanhola, um conflito que também empobreceu o país. Além dessa decadência política e econômica, o governo ditador espanhol era alvo de críticas de intelectuais, sendo um local privilegiado dessas produções a América Latina. Chile e México, juntamente à União Soviética e as Brigadas Internacionais, apoiaram os republicanos durante o conflito interno. No exílio, com grande presença de intelectuais, muitas críticas foram feitas ao franquismo, por exemplo, através da revista mexicana Cuadernos Americanos. Com o objetivo, então, de exercer uma influência sobre a América Latina e combater a propaganda negativa veiculada por esses espanhóis exilados, Franco criou, em 1945, o Instituto de Cultura Hispânica, que era vinculado ao Ministério de Relações Exteriores, em Madrid, e com filiais em Lima, no Peru, e em Santiago, no Chile. O Instituto de Cultura Hispânica, de forma geral, possuía como objetivo a divulgação da noção franquista de hispanidade. O conceito inicial, o hispanismo, tinha sido uma criação do século XIX, após as independências das colônias americanas, e procurava alimentar uma identidade comum entre Espanha e suas ex-colônias. Essa mudança conceitual ela acontece, em parte, em 1898, com a Guerra Hispano-Americana e a perda das últimas colônias por parte da Espanha, e, mais profundamente, com a Falange, o fascismo espanhol, que, aglutinando-se com o nacional-catolicismo, né, com ideias nacional-catolicistas,
vai apelar a figuras tradicionais, como, por exemplo, Cristóvão Colombo e Isabel de Castela, para promover essa reconfiguração do hispanismo para a hispanidade. De volta ao Chile, mas na década de 1940, nós tivemos a fundação do Instituto Chileno de Cultura Hispânica, especificamente em 1948, 3 anos depois da fundação da sede do Instituto em Madrid. Essa rápida chegada desse Instituto de Cultura Hispânica no Chile se explica porque, antes da sua fundação, já havia apoiadores do franquismo no Chile, sobretudo na revista católica corporativista Estúdios, com a presença de intelectuais como Oswaldo Lira e Jaime Eyzaguirre. Esses intelectuais, eu falo deles, porque eles exerceram uma influência em gerações posteriores que vincularam-se à ditadura chilena. Por exemplo, o Jaime Guzmán, intelectual articulador do pinochetismo, foi discípulo de Lira e aluno de Eyzaguirre. O Guzmán foi um dos principais intelectuais articuladores do pinochetismo, central tanto para a Declaração de Princípios da Junta do Governo Militar do Chile, em 1934, como para a própria Constituição de 1980, que está prestes a ser derrubada com a conquista do último domingo. Por fim, eu gostaria de demonstrar e explicar, através de 2 exemplos, o que eu chamo de apropriações pinochetistas do franquismo. Eu faço isso a partir de 2 eventos específicos, né? As comemorações em torno do Dia da Hispanidade e a ida de Pinochet ao funeral de Franco. O Dia da Hispanidade, também chamado de Festa da Raça, ou também de Columbus Day, no caso dos Estados Unidos, é uma celebração que ocorre no dia 12 de outubro, em comemoração ao aniversário de chegada de Cristóvão Colombo à América, em 1492. Como já apontamos, Colombo era, juntamente a Isabel de Castela, um símbolo da Espanha imperial, muito utilizado por essa retórica da hispanidade. Uma prova desse uso foi a primeira celebração do Dia da Hispanidade no regime franquista logo em 1939, poucos meses depois do fim da Guerra Civil. Na celebração realizada, agora de volta ao Chile, né, na celebração realizada em 12 de outubro de 1975, em Santiago, o jornal El Mercurio, vale destacar, um jornal não só de direita, mas um jornal pinochetista, defensor da ditadura, ele trouxe uma reportagem onde há uma fala de um pesquisador e professor que ele coloca o seguinte: o 12 de outubro, festa da raça, da hispanidade, é algo mais que um dia de festa ou de uma efeméride gloriosa que celebra toda a comunidade americana. Simboliza a incorporação na história universal de um novo mundo, de uma civilização americana baseada nos conceitos religiosos e transcendentes do cristianismo, nas heróicas tradições espanholas e nos conceitos vernaculares e originais da cultura ibérica. Nesse pronunciamento, a gente vê a repetição em outros termos daquela hispanidade dos anos 40 e 50. Ou seja, a Espanha veio ser a adiantou o Chile na história como uma nobre nação. E é interessante notar que quem faz esse discurso não foi exatamente um intelectual lido como pinochetista, mas o Jânio Pereira Salas, né, que é tido como um intelectual fundador do folclorismo do Chile. Bom, já no que diz respeito ao funeral do Francisco Franco, tratou-se de um evento que foi alvo de muitas divulgações dentro do país, né? Um exemplo importante foi a divulgação de um encarte com 88 fotografias no jornal espanhol ABC, também um jornal conservador, que nas décadas de 60 e 70 esteve aliado ao franquismo. No entanto, o funeral de Franco teve pouca repercussão fora da Espanha, razão que explica a escassa presença de lideranças internacionais nesse funeral. É por conta disso que destaco, né, a visita diplomática do Pinochet uma liderança política que não tinha centralidade naquele momento, que poucas lideranças políticas queriam se aproximar dele. Mesmo assim, Pinochet foi e fez discursos homenageando e exaltando a memória de Franco, bem como criticando o rei Juan Carlos I, que não mencionara o ditador espanhol em seu discurso de posse, né? Ocorrido isso também em novembro de 1975. A motivação para tal crítica, eu digo, que é menos por Franco, mais por si mesmo. Afinal, Pinochet não foi convidado para essa cerimônia, bem como a ascensão do Juan Carlos marcou o distanciamento entre Chile pinochetista e Espanha em redemocratização. Bom, dentro dessas complexidades, o estudo do pensamento conservador pinochetista e franquista revela que essas rememorações e comemorações das glórias do passado colonial buscavam, na realidade, retirar a atenção das violações políticas e aos direitos
humanos que esses governos cometiam. É nesse sentido que utilizaram a hispanidade como cortina de fumaça, em mais uma substituição da história pelo mito, da fabricação de mentiras cometidas por regimes autoritários. Assim, interpreto a apropriação pinochetista do franquismo como uma dupla clivagem, né, desses usos do passado através, por meio da hispanidade. Concluindo, o objetivo da minha apresentação foi apresentar diferentes estratos de tempo que mostram a diferença entre projetos culturais e de nação que valorizaram e que ignoraram a existência de um povo, bem como a reverberação dessas dicotomias no momento presente. A hispanidade franquista e a xenilidade pinochetista utilizaram o legado colonial hispânico como forma de negar o presente. De qualquer forma, a primeira leitura sobre tais apropriações culturais e ideológicas pode parecer uma história de ideias políticas, ideias e projetos políticos que fracassaram, e infelizmente não é o caso. A Espanha atual vivencia a presença do neofranquismo, inclusive com a peregrinação de partidários ao Vale de los Caídos, onde, além de Franco, também foi enterrado o primo de Rivera. Em 2018, o presidente espanhol, pelo Partido Socialista, Pedro Sánchez, propôs exumar os restos mortais de Franco de tal monumento, o que foi consolidado em 24 de outubro de 2019. Todavia, no mês seguinte daquele ano, o partido de extrema-direita espanhol, Vox, emergiu como terceira força política do país, valendo-se justamente de símbolos e discursos do franquismo. Todavia, o Chile tem nos trazido fortes sopros de esperança. Como mencionei no início da apresentação, imagino que todos aqui devem estar acompanhando, o país desde outubro de 2019 passa pelo chamado estallido social, que, com a futura Constituição, trará mudanças estruturais na sociedade chilena. Esperamos que os ventos chilenos se espalhem pelo Brasil e pela América Latina. Muito obrigado. Obrigada, André. Excelente. Eu reforço o convite para que vocês depois leiam esse artigo que ele vai publicar na revista Eletrônica do Emplá, que vai sair em dezembro. E é ótimo porque traz uma perspectiva aqui para a mesa que, além de abordar as conexões dentro da América Latina, no caso do México, também traz a Espanha para o jogo e diferentes temporalidades, né, da Guerra Civil Espanhola, depois nos anos 60, e as questões de hoje. É, eu acho que a gente está aqui acumulando várias questões e reflexões bastante instigantes, e aproveito, então, para já informar que, a partir de agora, vocês já podem fazer as perguntas pelo chat, e ao final da exposição da Maria Clara eu vou ler, e a gente vai fazendo as rodadas. E algumas pessoas também perguntaram pela lista de presença, os alunos que estão interessados no certificado. A gente vai disponibilizar em breve na lista de comentários da transmissão do YouTube. Então, eu passo agora a palavra para Maria Clara, só vou apresentá-la rapidamente. É Maria Clara Silveira Prado, é licenciada em História pelo Centro Universitário Fundação de Ensino Otávio Bastos, e atualmente cursa o primeiro ano de mestrado no programa de pós-graduação do IFIX, da Unicamp, sob supervisão dos Alves. Ela pesquisa sobre o processo de redemocratização do Chile, com ênfase na relação entre imprensa e censura no contexto do plebiscito de 88, que eu não lembro se foi a Samantha ou o Zé que ontem falou do antigo plebiscito, porque agora, com a novidade do domingo, agora quando a gente fala do plebiscito de 88, é o plebiscito anterior. Então, passo a palavra para você, Clara. Bem, boa tarde a todos e todas. Primeiramente, eu gostaria de agradecer ao professor José Alves por acolher esse evento, a Natália e ao André pelo convite que me fizeram para contribuir com a organização, e a Secretaria de Eventos por todo o apoio. Bem, a comunicação que preparei para hoje se chama O Medo Repensado, a crítica às campanhas de terror nas revistas Ápice e Calce durante o plebiscito de 1988. Observando as dinâmicas preambulares do plebiscito de 1988, esta comunicação busca mapear as tensões entre a produção de um discurso amedrontador, propagado pelo governo da junta militar, e a resposta política das revistas opositoras Ápice e Calce, que buscaram expor as inconsistências e contradições do discurso oficialista, alumiando os propósitos e estratégias de projeção do regime ditatorial. Antes de adentrarmos as questões acima elencadas, é fundamental situar para os espectadores a importância que tiveram os três plebiscitos convocados durante os 17 anos de ditadura chilena.
É um lugar comum da historiografia do tema apontar que os pleitos funcionavam como um mecanismo de legitimação das ações e do governo ditatorial. Apesar do teor supostamente democrático dos plebiscitos, existem diversos relatos sobre estratégias fraudulentas empregadas para garantir um resultado favorável às proposições oficialistas. Podemos citar, por exemplo, o caso do plebiscito convocado em 1978, a fim de ratificar a legalidade e a aprovação popular do governo ditatorial, que, devido às acusações de violação dos direitos humanos, vinha sendo questionado internacionalmente. Nos meses que o antecederam, foi reproduzida exaustivamente a narrativa de que o governo da Unidade Popular seria o responsável pela estabilidade política, econômica e pela violência. Trata-se aqui do discurso da segurança nacional, amplamente utilizado nas ditaduras latino-americanas, em que o governo vigente se apresenta como única opção capaz de garantir a ordem, segurança e paz, frente à outra opção, que no caso chileno é acusada de causar a instabilidade econômica, desabastecimento, retrocesso, violência e de ser, em suma, a ameaça marxista. Com esse argumento, Pinochet buscava garantir a restauração da suposta ordem e da moral diante das ameaças de um inimigo que, quando convinha, era convocado em seus discursos. Nesse sentido, afirmou o ditador em seu discurso no Dia da Juventude, realizado em 1977 em Chacarias. Cito: "Estamos frente a uma tarefa que, por sua natureza e envergadura, deve ser gradual. Deste modo, nos distanciamos por igual de dois extremos: o do estancamento, que mais tarde ou mais cedo sempre conduz os processos sociais a rupturas violentas, e o da precipitação, que traria consigo a rápida destruição de todo o nosso esforço, o retorno do regime anterior, com seus mesmos homens e vícios, e, muito pronto, um caos similar ou pior ao que vivemos durante o governo marxista." Fim de citação. O segundo plebiscito ocorreu em 1980 e foi convocado com o propósito de aprovar a Constituição chilena. Quando a data do pleito se aproximava, e vale ressaltar a simbologia de ele ter sido realizado em 11 de setembro, as represálias, perseguições políticas e sequestros por parte de grupos terroristas fomentaram o que ficou conhecido como campanha de terror. Em consequência da disputa de 1980, o terceiro plebiscito aconteceu conforme previa a Constituição. Nele, postulavam-se duas opções. A primeira, nomeada de si, pleiteava a permanência da junta militar no poder por mais 8 anos, propondo uma transição à democracia de forma gradual e segura. Enquanto a segunda, nomeada de novo, propunha a manutenção do governo vigente por mais 8 meses e, no final desse período, a convocação de eleições livres e diretas. Todavia, os resultados contrários aos anseios ditatoriais não são o reflexo de uma disputa íntegra e sem o emprego de um aparato de Estado intimidador. Nesse sentido, algumas das estratégias empregadas foram a convocação por mais 90 dias do estado de exceção, as perseguições e prisões a jornalistas de oposição, assim como a elaboração de uma campanha caluniosa, visando atacar os opositores da campanha da LNO, relacionando-os a um suposto terrorismo marxista. Uma das fontes mais profícuas para análise a respeito dos discursos políticos durante o plebiscito de 1988 são os próprios vídeos da campanha publicitária. Um exemplo é o da paródia do jingle da campanha da LNO. A versão original cantava "Chile, a alegria já vem" e foi modificada para "Chile, os marxistas já vêm". Enquanto se repetia o refrão alterado, uma série de imagens de protestos, com ônibus sendo apedrejados, barricadas improvisadas, fichações com as inscrições do movimento de esquerda revolucionária, eram reproduzidas como pano de fundo. Ocorre ainda a encenação de parte da campanha original do Novo, em que bailarinos dançam ao som do jingle. E, no caso da paródia, alguns desses bailarinos estão encapuzados, como se estivessem chegando de protestos com seus coquetéis molotov. Ao fim, fala-se: "Ainda que o marxista se vista de seda, marxista o é." Visava-se, então, emular um ambiente de caos generalizado que legitimasse a permanência e as propostas ditatoriais. Todavia, e em contraposição ao discurso oficialista, passaremos a observar como se deu a articulação de duas revistas que se opuseram explicitamente ao regime ditatorial. Portanto, para além de refletirmos sobre as estratégias empregadas pela junta militar,
nos cabe ponderar também sobre a atuação dos órgãos que Francisca Araia Hoffre classificou como meios de oposição, e que viabilizaram a ampliação de discussões sobre as estratégias oficialistas. Dentre suas principais pautas, destacam-se as publicações de entrevistas com artistas e líderes políticos, divulgação de pesquisas sobre índice de impunidade e violência, violação dos direitos humanos, irregularidade de fomento para a campanha publicitária e a publicização e convocação das inscrições massivas nos registros eleitorais. Em suma, matérias que alertavam e instigavam questionamentos acerca do discurso oficialista. Nesse sentido, é fundamental mantermos-nos atentos e observarmos as publicações das revistas como estratégias políticas de um grupo de intelectuais que buscaram expor as inconsistências e falácias da junta militar. Por isso, ao ponderar sobre o campo de disputa dos discursos políticos nas revistas, recorremos às considerações da historiadora Regina Crispo. Cito: o tema da revista é o seu presente. Observar esse presente, a partir do estudo das revistas, implica proceder a uma espécie de imersão em suas páginas, a fim de entender a sua inserção política, seu papel social e sua função cultural, o seu projeto estético e, principalmente, a vitória ou fracasso de suas apostas ideológicas na época em que circularam. Fim de citação. Para tanto, no caso chileno, é fundamental compreendermos que, desde o golpe de 1973, houve um incansável movimento de resistência que alcançou maior êxito no começo de 1980. Nesse período, foram criadas as revistas aqui estudadas. A revista Ápice surgiu em 1976, e em seu momento inicial tinha como propósito, afirma Araia Hoffre, cito: cobrir notícias internacionais em um momento que ninguém mais o fazia. Fim de citação. Já a revista Calce, por sua vez, foi criada em 1983, em meio ao plano de abertura política proposto pelo ministro do Interior, Sérgio Onofre Harpa. Sua primeira publicação trouxe consigo uma breve carta intitulada Um Calce Aberto, na qual explicitava os propósitos da revista. Cito: nasce um órgão de expressão pública de pensamento. É nosso propósito servir de canal aberto para a propagação de conhecimentos, opiniões e interpretações de um acontecer que a todos interessa. Fim de citação. A potência e alcance dessas publicações são fatores que não podemos ignorar, principalmente quando consideramos todo o empenho por parte da ditadura em restringi-las. Já no final do ano de 1973, foi instaurado o mecanismo de censura prévia, e no ano seguinte, foi criado, sob o comando da Secretaria-Geral de Governo, a DINACOS, Direção Nacional de Comunicação Social. De acordo com Belém Bascunhan, os responsáveis por este órgão afirmavam que, cito: se aceitará a liberdade de imprensa, mas não a libertinagem que atente contra os princípios do governo na busca de unidade nacional, difundindo notícias e comentários distorcidos que atentem contra a segurança nacional de Estado. Fim de citação. A inegável tentativa de desarticulação e domínio da imprensa se deu em grande parte como consequência de um dos principais projetos da junta militar, que era, segundo afirma Eugênio Ortega Frei, ao citar o bando número 5, o de despolitizar a população. Cito: o processo que havia terminado com o senhor Allende e seu governo era o resultado de uma profunda crise provocada pelo excesso de politização. Logo, a política governamental optou por despolitizar a sociedade. Fim de citação. Junto ao intuito de despolitização e em relação à tentativa de silenciar narrativas dissidentes, houve também um projeto de invalidação das memórias positivas e exaltação dos fracassos advindos da experiência socialista. Daí, sua exclusiva e recorrente associação à violência, estabilidade política e econômica e ao desabastecimento. Todavia, a despeito do governo da junta militar, a despeito do esforço do governo da junta militar para despolitizar a população, podemos afirmar que isso não ocorreu, e nem poderia ocorrer, tendo em vista a própria condição da esfera política. O mesmo pode ser dito sobre a imprensa de oposição, que, apesar da censura da DINACOS, das prisões, das ameaças de grupos terroristas e de perseguições a jornalistas, mantiveram suas publicações buscando alertar e informar a população. Caso exemplar de resistência e articulação política, com o intuito de expor as inconsistências e as estratégias das campanhas de terror,
é o da entrevista publicada na revista Ápice, com o coordenador-geral da Comissão Chilena de Direitos Humanos, Andrés Domingues. Cito: é evidente que estamos vivendo uma etapa em que a autoridade necessita criar situações para reavivar o medo, que está latente no subconsciente dos chilenos. Este é um tipo de lógica que já vimos algumas vezes. Quando se tem de resolver uma disputa política, se produzem feitos que repõem as coisas em seu lugar. Isto é, a preeminência da doutrina de segurança nacional sobre todos os protagonismos políticos que possam existir. Fim de citação. Ao refutar o discurso oficialista, Domingues evidencia as intenções escusas do regime ditatorial e observa criticamente como essas táticas são utilizadas de forma recorrente, sobretudo quando uma disputa que requer aprovação popular se aproxima. Dessa forma, o intelectual visa desconstruir a narrativa difundida pela junta militar e, com isso, produz uma contranarrativa, inserindo a si e a revista que publica sua fala em um campo de disputa sobre os usos do passado. Ainda no que se refere à noção de medo como arma política, a jornalista Patrícia Acevedo Tosso, correspondente da revista Caos, mobiliza pesquisadores da área da psicologia para compor seu argumento em torno da utilização do medo perpetuada como estratégia política do regime. Por fim, a autora afirma, cito: estamos em um país alienado pelo medo e pela insegurança. Há falências sérias para enfrentar mil e uma verdades que nascem da própria existência. Lamentavelmente, se tende, por alguns, a buscar soluções também alienadas. Desaparecimentos, assaltos à mão armada, ameaças, estupros, ônibus queimados, pânico, terror, insegurança, e um senhor candidato está ameaçando que, se não o prolongam ainda mais no poder, o Chile pode perder a sua segurança. Ao questionar as práticas, fim de citação, ao questionar as práticas da junta militar, Patrícia Tosso invalida o discurso oficialista, enquanto contrapõe a narrativa ameaçadora de uma possível perda de segurança à própria insegurança cotidiana vivenciada pelos chilenos. Com isso, questiona-se não só a narrativa, como também os êxitos do governo ditatorial. Nesse sentido, tem sido possível observar que, apesar dos diversos mecanismos repressivos, o debate e o campo político permaneceram em disputa. A reflexão que propomos é a de que a atuação dos meios de oposição, nesse caso especificamente as revistas Ápice e Calce, advém de uma articulação política que visava, entre outras coisas, questionar a legitimidade do governo ditatorial a partir da refutação dos discursos da campanha do terror. Não pretendemos, contudo, negar o caráter conflitivo da disputa por noções de verdade nas narrativas divulgadas por ambas as partes. Os discursos políticos, assim como os usos do passado, são vivos, na medida em que são elaborados no presente e em meio a tensões constantes. Com esse propósito, acreditamos ser fundamental observar o campo de disputas inerentes aos usos do passado, pois, como afirma Legoff, cito: a memória coletiva foi posta em jogo de forma importante na luta das forças sociais pelo poder. Tornar-se senhores da memória e do esquecimento é uma das grandes preocupações das classes, dos grupos, dos indivíduos que dominaram e dominam as sociedades históricas. Fim de citação. Obrigada, Clara, pela sua exposição, trazendo algo que até aqui, embora apareceu na fala do André, apareceu em alguns momentos, foi o primeiro momento no evento em que a gente se sentiu nessas conexões da OP, não só em um sentido de países e outras épocas anteriores, mas trazendo claramente a relação da ditadura. E também trazendo aqui algo que é uma linha bastante forte dentro do nosso grupo de América, que é o estudo dos intelectuais, das revistas. Então, é bastante sua pesquisa e que você, a forma como você abordou é bastante representativo também, acho, do tipo de enfoque, do tipo de discussão que a gente costuma ter nas reuniões do grupo. E como era um pouco a nossa intenção aqui dar, né, mostrar o que a gente faz, eu acho que fechou direitinho. Então, eu reforço para quem está nos assistindo, a gente já colocou a lista de presença nos três canais que estão transmitindo o evento, os três canais de FIT em diferentes redes sociais, e a gente já recebeu uma primeira pergunta, que é da Ana Carolina Balbino, Carol, também integrante do Grupo de História da América.
ela fez uma pergunta para o professor José Alves e uma para o André. Para o Zé, ela pergunta, seria possível tratar um pouco mais como as propostas políticas da unidade popular propunham-se a modificar a sociedade chilena, mantendo uma proposta de unidade nacional? E para o André, ela diz, Pinochet foi um dos poucos chefes de Estado a estarem presentes no velório de Franco em 75, como você comentou. Você teria informações de como esse evento repercutiu no Chile? E não sei se algum de vocês quer fazer alguma questão agora, ou se a gente responde e depois faz uma nova rodada. Eu tenho duas perguntas. E daí acho que eles ficam à vontade para depois responderem também, né? E não é uma pergunta de orientação, evidentemente, é só uma conversa aqui entre nós. A partir da fala mesmo, que é óbvio que eu conheço o trabalho de vocês, primeiro, excelentes apresentações, mas eu queria ouvir do André, em particular, se a gente pode dizer que se uma outra pauta a respeito dessas questões identitárias, né, dessas reivindicações identitárias, se uma pauta que roçaria o limite do étnico, da questão do indígena, da questão desta cultura e destas raízes, também estava no bojo dessa questão da apropriação. Porque, claro, né, se a gente pode falar a respeito, né, do que você apresentou, da vinculação entre a catolicidade, né, da questão da própria língua espanhola, do hispanismo e tudo mais, se essa associação ela é tão automática entre a maioria da população, não sendo, evidentemente, esse espanhol, né, se essa associação, claro, não é um repertório que se usava na época, é uma linguagem que nós estamos tendo aqui agora, mas eu queria ver um pouquinho disso, queria ouvir se há uma associação de, porque há uma resistência muito forte dos indígenas, né, estamos vendo aí as manifestações atuais em relação ao reconhecimento por parte desse Estado, então, como que a unidade popular, ou eu sei que seu tema é depois, mas já que você transitou em longa temporalidade, como que a unidade popular lidou com essa questão dos indígenas ou que você poderia falar a respeito com essas questões da reafirmação cultural, né? Claro que a Natália pesquisa isso a respeito da música e tal, mas acho que seria bom, considerando também o que o nosso pessoal que está nos assistindo. E Clara, tem uma operação de memória aí, né, na sua apresentação sobre a noção de medo. Então, o que é interessante, até um tanto quanto perverso, né, pensar que você tem uma circulação de um lugar para outro, mas é sempre a lógica do medo que está atravancando essa experiência. Né? Então, sei lá, então Pinochet ou todos os outros, a questão, os marxistas vestidos de seda, mas continuarão a ser marxistas. Então, tem um repertório de marxismo assim, tão estereotipado e tão arcaico, né, que considerando que tem uma experiência que é o próprio pinochetismo. Então, como que a campanha do No, né, também recorreu a essa estratégia? Então, é uma sociedade amedrontada? Como é que se produz transformação em sociedades amedrontadas? Claro que não é uma busca de receita, é uma reflexão. Acho que a Nath saiu. Eu estou aqui, eu peço desculpas porque a minha conexão não está boa, mas vocês me ouvem? Sim. Às vezes a imagem está travando, mas eu estou conseguindo assistir tudo, acho que é mais transmitido aqui, que está difícil. Obrigada, Zé, pelas perguntas, mas acho que você mesmo poderia começar, então, para seguir a ordem das apresentações, você poderia, então, responder a pergunta da Carol? Oi, Carol, obrigado pela pergunta. Eu acho que dentro da nossa da apresentação e das questões todas que tem aqui, muito interessante pensar essa questão da relação entre a ideia, né, de uma modificar a sociedade e preservar a unidade. Acho que o próprio nome, né, partido, Unidade Popular, né, remete a uma ideia de que existe um Chile e existe um ponto nevrálgico e central desse Chile, que talvez aqui já estou até dialogando com a pergunta que eu fiz com o André enquanto eu te respondo, e de que, obviamente, que a existência de classes, ela produz diferenciações, porque isso é uma análise marxista, né, não seria
uma análise esquerda se não reconhecesse estas tensões, mas não há uma contradição entre o jogo da unidade que eles estão propondo nesse momento, porque tem uma lógica, pegando um pouco da apresentação do Rolando ontem, de lógicas de cooperação. Então, por isso que é uma via pacífica e lenta em relação ao socialismo. Né? Então, você tem, quando você olha as primeiras medidas, uma delas é, então, é impedir que com sonegação fiscal as pessoas deixem de ter, que as pessoas que pare a acumulação de capital e geração de novas de pessoas ricas, né? Ou de distribuir, que na verdade tem um exercício muito mais do Estado indutor de uma política econômica e distributiva que vai fazer com que, por exemplo, as pessoas de até, por exemplo, acho que pelo que eu li, 80 metros quadrados de um imóvel não pagasse, né, por taxas e teriam custos muito subsidiados para esses imóveis. Apenas os imóveis, só as mansões, né, essa terminologia, às vezes numa certa linguagem, né, numa certa linguagem bastante simplificada. E aí eu acho que também é interessante ver que não se trata, né, pelo menos nesse programa, de uma coisa, são pontos bem tópicos, que não é uma coisa muito complexa de ser entendida. Né? Quando você fala que quem vai pagar é quem tem em casa a partir de tal tamanho, né? Porque a questão da moradia era um dos principais problemas, né? E evidentemente isso impulsionou, então, impulsionou a ascensão da unidade popular. Né? Então, acho que eu não colocaria numa questão de que a proposta de modificação equivaleria a uma mudança de ruptura, a uma proposta de ruptura da sociedade. Porque nesse sentido moral, e aí eu vou recuperar o sentido do moral, a pauta moral pressupõe que criar-se-ia uma sociedade mais solidária também. Nesse sentido, tem vários e vários cartazes, várias e várias produções visuais que apelam a esse repertório de uma solidariedade de um novo Chile. Então, às vezes a gente olha as experiências socialistas a partir de uma chave muito, muito dura do ponto de vista das questões de indicadores de não produtividade, de que quando faz a reforma agrária, evidentemente, acaba tendo uma interferência e a produção não é suficientemente alta no primeiro momento, como é lícito supor, porque afinal de contas você tem uma adaptação de modelos de transição, mas tem vários exemplos, ou pelo menos de um apelo, né, para produzir um Chile solidário. Então, eu iria por essa perspectiva dizer que não é a ruptura e o esgarçamento total. Claro que em relação à questão das terras, sim, mas tudo isso dentro de medidas legais. Né? Então, essa é a distinção. Não se tratou, não foi feita uma revolução nesse sentido. É um caminho, quer dizer, interrompido, mas era esse o desenho que se propunha dentro dessa reformulação da própria sociedade chilena, né, mantendo-se uma ideia de unidade. Né? Então, aí, tem tantas outras questões e problemas que ocultam essa ideia de unidade. Né? E também por conta dessas características que eu mencionei um pouco aqui na apresentação, porque ninguém chega ao governo, assim, eu quero chegar ao governo para destruir o outro. Quer dizer, chega, aqui agora nós estamos vendo isso. Mas quem quer um determinado repertório de produção de uma lógica de permanência, essas pessoas, ou pelo menos se fazia ou se pensava política a partir de uma questão que vai haver oposição, é evidente, é super adequado que haja, né? Ou seja, nunca vai se agradar a todo mundo, nunca vai haver a totalidade, que unidade não significa totalidade, mas é pontos de convergência que permitiriam o progresso, né, e a continuidade do programa de governo que a unidade popular sinalizava. Obrigada, Zé. Se vocês me permitem, eu também queria dar um pitaco sobre esse assunto, que eu vou ligar com um pouco do que o Zé disse, e também alimentar de novo a pergunta para a André, que eu ia entrar. Pensando no que a Carol fala das propostas políticas da UP, e como o Zé assinalou no programa, ela tem um caráter bastante pragmático. Eu queria destacar a medida que foi a principal medida econômica, geralmente é a medida pela qual o governo da Unidade Popular é lembrado, que é o da nacionalização do cobre, que é a principal, historicamente, é o principal produto de exportação chileno.
E eu acho que nesse debate, nesse processo, nessa pauta que foi realizada da nacionalização do cobre durante a Unidade Popular, a gente percebe justamente isso que o Zé mencionou sobre quem serve esse programa, né? A ideia de que é um governo para maiorias, o interesse das maiorias, e, como o Zé destacou, unidade popular. O povo é a maioria, nesse caso, e uma medida como a nacionalização do cobre, ela, ao mesmo tempo que ela se dirige a uma maioria, tem esse caráter nacional, obviamente, ela também deixa claro que os poucos, a elite que é privilegiada com a situação do cobre antes da nacionalização, de alguma forma ela não faz parte do conceito de nação, do conceito de quem é o povo e para quem essas medidas são pensadas, para quem é esse programa de governo. Então, só reforçando o que o Zé disse, dentro dessa perspectiva da esquerda marxista, existe um discurso de unidade em torno dessa noção do povo, de maiorias, muitas vezes associado também à classe trabalhadora, que é o referencial principal no programa de governo da Unidade Popular. Então, tem esse discurso de unidade, mas nem todo mundo, obviamente, está compreendido nessa ideia dessa nação a construir, nem todo mundo vai se unir a esse projeto, né? E isso aparece também no debate cultural, é claro. Quando eu estudei mais o campo da música, né, da Nova Canção Chilena, e tem uma autora norte-americana que ela defende uma tese com a qual eu não concordo, ou eu relativizo, na verdade, que a Nova Canção Chilena foi um movimento que teve esse potencial de união, ele atuou como um fator de união da sociedade. E sim, isso é verdade, né? Ela teve todo um discurso de tentar trazer e unir a classe trabalhadora e unir essa classe, os intelectuais, crescer essa maioria, mas ao mesmo tempo foi um movimento que contribuiu para acentuar essa divisão de classe. Então, dizer quem que vai estar nessa nação e quem não está, quem não faz parte do povo, quem não faz parte do popular. Então, é esse jogo que o Zé bem pontuou entre a unidade, mas quem que é pensado dentro dessa unidade, nessa perspectiva da esquerda que compunha a Unidade Popular, as diferentes esquerdas, as diferentes tendências de esquerda que compunham o governo e fora também do governo, como é o caso do MIR. Bom, só para pontuar isso, desculpem a intervenção, e passo a palavra agora para o André. Obrigado, Carol. Obrigado, Zé, pelas perguntas. Eu vou começar pela Carol. Bom, só para dar uma dimensão, então, foi o que eu passei mais rapidamente na minha fala, do que são poucos chefes de Estado participando, né, para mostrar a pouca relevância desse funeral enquanto evento político internacional. Além do Pinochet, estava lá o rei da Jordânia, que era o rei Hussein, o príncipe Ranier III de Mônaco, a Imelda de Marcos, que era a esposa do ditador filipino, e aí o Nelson Rockefeller, vice-presidente dos Estados Unidos, né, na presidência do Gerald Ford, e aí a gente lembra como era a política externa dos Estados Unidos nesse momento, não sei, mas enfim. Mas, de qualquer forma, era o vice-presidente. Dito isso, como isso aparece, como esse evento repercute no Chile, né, na pesquisa que eu apresentei aqui, eu estava analisando o jornal ABC, no caso espanhol, e o jornal Mercúrio, no caso chileno. Eu olhava sempre a edição internacional e a edição nacional, né, do jornal. E esse jornal, o jornal Mercúrio, que não é exagero chamar de jornal pinochetista, vou dar um exemplo para demonstrar o porquê, ele divulgava diversos discursos do Pinochet. E era comum aparecer na edição internacional também, um discurso de um feriado cívico, sei lá, Ano Novo, Natal, que não só feriado cívico, né? Além do feriado cívico, dessas datas também, comemorativas, etc. E no caso de discursos dele, apareceu bem assim, chegava a ser uma página, né? Uma página de jornal grande e tal, de discurso. No caso da presença dele no funeral do Franco, é assim, um quarto de página, né? Embaixo. E na edição nacional, né? Mesmo o jornal Mercúrio não coloca isso na edição internacional. Agora, de fato,
a minha análise foi restrita a esse jornal. Mas eu imagino que se no caso do Mercúrio apareceu dessa forma, enfim, isso já demonstra bastante coisa. Bom, agora com relação à pergunta do Zé, eu tentei sim arriscar, pegar um arco temporal geográfico maior, ligado a um problema específico, né? Não é uma especialidade, mas me parece, né, pelo que eu já li e tal, que e não estou falando que isso não é progressista para aquele momento, né? A gente está falando de 50 anos atrás, mas me parece que a unidade popular, quando fala do indígena, aparece mais como objeto do que como sujeito. Claro que isso muito antes dos estudos decoloniais, né? Eu sei que está dentro da sua área de especialidade, você, enfim, fala muito melhor sobre isso, mas é algo que vai aparecer dessa forma, de forma diferente, bem diferente do que acontece hoje, por exemplo, onde está no objeto, né? Mas o simbólico, né? No objeto simbólico, mas também está enquanto presença, política, né? Enquanto ativismo, né? Pragmático mesmo, né? Agora, um exemplo que me vem à cabeça, e até para fazer um diálogo com a Maria Clara, é no caso da hemerografia dos desaparecidos, perseguidos durante a ditadura, que o Museu de Memória e Direitos Humanos do Chile faz, e que ele faz separações para falar dos indígenas, para falar de determinadas tribos, etc. Então, acho que bom. É isso. Não sei se respondi satisfatoriamente, mas é isso. Obrigada, André. Passo a palavra então agora para Maria Clara para responder à pergunta à provocação, eu diria, do Zé. Bem, eu agradeço muito a pergunta, professor José Alves, e eu acho ela uma excelente pergunta, porque fica mesmo um questionamento, né? Como propor uma resistência para uma sociedade tão atemorizada, tão traumatizada pela violência? E eu acredito que a estratégia da campanha da Elinor, da Concertação, foi ir pelo caminho oposto, ir pelo caminho do otimismo, da alegria. Então, imagino que não seja uma coincidência o símbolo do Elinor ser um arco-íris, depois da tempestade, um sol, um arco-íris. E também, eu me lembro, agora eu esqueci o nome da referência, mas que se afirmava que cada cor do arco-íris representava também uma cor de um partido político da Concertação. Além da simbologia do arco-íris, o próprio lema, né, Chile, alegria já vem, e a união de diversos artistas para compor a campanha, um jingle super otimista, super animado. Eu acredito que tenha sido a estratégia de combate, o otimismo, a alegria, a esperança, por assim dizer. Não sei se eu respondi a sua pergunta, sua provocação. Só gostaria de fazer um comentário em relação à pergunta feita pelo André sobre o Hélio Mercúrio, que também foi um grande apoiador do pinochetismo durante o plebiscito, corroborando o discurso oficialista e atacando toda a memória positiva em relação à unidade popular, ao Salvador Allende. Então, tem ataques à esposa do Salvador Allende, quando ela foi inaugurar a escola de Mendoza, na Argentina. Então, a imprensa realmente é um campo de muitas observações possíveis e intrigantes. Obrigada, Clara. Bom, se não tiver mais nenhuma pergunta, a gente vai encerrar, contando um pouco, dar um pouco mais de tempo para o André e para a Clara contarem um pouquinho sobre as pesquisas que eles estão realizando nesse momento, que eles estão começando nesse momento difícil de pandemia e com dificuldade também de ter as reuniões, os espaços de discussão e divulgar a pesquisa. Então, eu queria que vocês contassem um pouquinho sobre as pesquisas que vocês estão fazendo agora. E tem muita pesquisa a ser feita sobre esse tema. Eu acho, a minha conclusão depois de ouvi-los é que, ainda que o número, como a Samantha comentou ontem, o número de pesquisas especificamente sobre a unidade popular tenha aumentado muito nos últimos poucos anos, diria nos últimos 5, no máximo 10 anos no Brasil,
Ouvindo cada intervenção aqui, eu me convenço de que ainda tem muitas frentes, não só para estudar o tema da unidade popular em si, mas como ficou bastante claro aqui pela mesa, suas conexões com outras temporalidades e geografias. Mas se vocês puderem também comentar um pouquinho do que ainda está em aberto, o que tem tanto para se pesquisar. Então, passo primeiro para o André. Bom, eu acho que sim, acho que são temas muito interessantes, muito, muito instigantes, tem muita pesquisa que pode ser feita. Eu vou, então, falar um pouco da mudança que eu fiz de pesquisa, na verdade. Eu apresentei o que foi na minha iniciação científica, na minha monografia, e durante essa pesquisa, eu mencionei rapidamente, né, uma oposição ao franquismo a partir do México, na revista Quadernos Americanos, que foi uma revista que absolutamente me encantou e que eu passei mais rapidamente durante a pesquisa de graduação, e que é hoje a minha pesquisa de mestrado está centrada nessa fonte específica, que é uma fonte riquíssima, e está disponível online, isso em contexto de pandemia fez toda a diferença. Ela começou a ser publicada em 1942, ela foi gestada em 1941, o primeiro número sai logo em janeiro de 1942, né? Os espanhóis começam a chegar, é fundada por 7 mexicanos e 6 espanhóis, mas tem uma participação de diversos países da América Latina, e pensando em redes, conexões da América Latina, é uma revista que eu diria que tem muitas conexões. O Zé mencionou, no caso da APRA, no Peru, o Aya de la Torre, fundador da APRA, está muito presente, escrevendo, só para citar um exemplo. Então, e é uma revista riquíssima, porque ela era publicada bimestralmente, um livro bimestral. Então, façam as contas, é muita coisa. Tanto é que eu, por exemplo, olho do 18 anos para uma sessão da SIM, né, que é a sessão Nosso Tempo, sobre a atualidade. Mas tem uma questão, tem uma sobre a aventura do pensamento, que é sobre discussões filosóficas, presença do passado, onde eles estão falando de história, arqueologia, principalmente, né, tem que pensar que a gente está falando muito do indigenismo no México. Então, é realmente muito interessante. E o que eu estou dizendo, basicamente, é das pesquisas conectadas, né, das conexões possíveis entre diferentes localidades, que é algo que eu, pessoalmente, tenho muito interesse. Obrigado. Obrigada, André. Clara, pode contar um pouquinho da sua pesquisa? Bem, a minha pesquisa dialoga bastante com o que eu apresentei hoje. Eu estudo as revistas Ápice e Calce. A revista Ápice foi criada em 1976 a partir de um financiamento holandês proposto por um padre católico. A revista Calce surgiu num contexto de abertura política nas jornadas de protesto em 1983. E, bem, o que me intriga, que me move a minha pesquisa de mestrado é buscar entender como foi possível uma ditadura violenta, explicitamente violenta como a ditadura pinochetista, uma oposição tão explícita. Eu não sei, eu citei algumas das fontes, né? Então, ataques e questionamentos, a legitimidade da figura do Pinochet ao discurso, as estratégias políticas são muito presentes, mas não só. Também questionamentos do uso do dinheiro público, dos recursos do cobre, da violação de direitos humanos, de impunidade nos tribunais militares, são temas muito presentes na revista, nas revistas. Então, são revistas realmente opositoras. E aí, o que eu busco entender é como foi possível essa oposição durante o ano do plebiscito de 1988, frente a um cenário de censura, frente a um cenário extremamente repressivo, com ameaças não só por parte das Forças Armadas, do Estado, mas também de grupos terroristas paramilitares, como o ATIA, como o Comando 11 de Setembro, entre outros, que visavam atacar, bem, quem se opunha. Acho que é um pouco isso. E, de fato, são temas muito... Esqueci de comentar isso, né? São temas muito instigantes, muito... Não sei, eles produzem muitos questionamentos, muita vontade de continuar pesquisando e saber mais. Pode falar, Zé. Nath, bom,
muito bom ouvir, né, sobre as pesquisas e falar, né, porque acho que as pessoas também é um convite a quem está nos acompanhando, quem vai ver esses vídeos depois, do trabalho que nós fazemos aqui na Unicamp, né, com os nossos grupos de, com o grupo de estudos de História da América, as pesquisas. É, passa muito por mim, mas eu não sou o único professor, quer dizer, eu sou professor da cadeira, mas outras pesquisas em História da América Latina também são feitas aqui na Unicamp. Mas eu queria só lembrar, ao ouvi-los, e uma coisa que eu esqueci de mencionar, porque eu tive que... A gente fica velho, mas a gente continua fazendo apresentação de congresso da mesma forma, sempre acima do que cabe no tempo. Mas, como um dos títulos da nossa apresentação era Redes, Conexões e Disputas, como eu mostrei para vocês de manhã, mas eu não mostrei para o pessoal, boa parte das leituras e daquilo que eu estava buscando é publicada a partir do que eu propus como interpretação e discussão, né, temas que apareceram numa revista uruguaia, a revista Marcha, que é uma revista importantíssima para o pensamento de esquerda, né? Então, na verdade, tinha aqui eu tenho alguns exemplares, né, mas é só para ver como que essas conexões, que esses debates... Então, trabalhos, né, com esse tipo de material, como que Maria Clara e André estão usando, né, revistas culturais ou revistas que atendem certo perfil, eles permitem a gente mapear, pelo menos, o que se pensava na América Latina, ou pelo menos uma parte do que se pensava, o que se buscava nessas questões. Mas é só para dizer que eu também, embora não pesquise o assunto, também fui atrás, né, via Uruguai, para poder chegar a uma interpretação para os episódios envolvendo a Unidade Popular. Mas é isso, acho que a ideia de você fazer um trabalho em História da América envolve essa condição quase que natural do exercício do transnacional, né? A gente vai a sua própria pesquisa, pensando Cuba, o pós-doutorado está fazendo, né, da questão das questões, das intermediações culturais entre Cuba e a experiência chilena, né? Tudo isso, acho que, para quem não conhece o que nós fazemos, que acho que também, já que estamos nas redes, as pessoas sabem que na universidade pública se procura conhecer isso, procura produzir esse tipo de conhecimento. Para quê? Porque nisso, obviamente, nos torna muito, muito mais capazes de interpretar o mundo, interpretar o fenômeno, e não ficar repetindo certas baboseiras que existem por aí. Né? Então, e aqui eu faço o convite para a mesa das 7 horas, que daí nós vamos ouvir a pesquisa da Natália, os caminhos de pesquisa, né? Ela já mudou de assunto várias vezes, não, quer dizer, dentro do mesmo assunto, mas ela foi desdobrando e incorporando aspectos da sua pesquisa. Então, acho que isso, além dela, as professoras Elisa e Karine também estarão falando sobre isso. Mas, ó, dizer que foi para mim um desafio fazer isso aqui. Não, mas foi ótimo, Zé. E, na verdade, eu fiquei até sem graça agora de ter que encerrar, porque eu acho que você já fez um encerramento excelente. Mas eu sempre sou fiel às pessoas dos comentários e teve mais uma perguntinha para a Clara, que eu acho que é bastante rápida, foi agora, enquanto a gente conversava. Então, eu vou pedir para ela responder rapidinho. Também, talvez nem seja um tempo que você ainda teve tempo de desenvolver, né, Clara? Mas a Raquel Marques pediu se você poderia falar um pouquinho mais sobre o funcionamento da censura no Chile. Não sei se isso ainda é uma questão para você, se você já conseguiu avançar. E ela ficou curiosa sobre o nome do padre que você mencionou que esteve envolvido na criação da revista. E eu incluiria só uma pergunta também. O André comentou no caso dos quadernos se as suas fontes estão disponíveis online. Eu não sei se eu perdi essa informação. Raquel, muito obrigada pela sua pergunta. Eu vou começar respondendo a Natália, depois eu vou para a sua pergunta, tudo bem? Natália, as fontes, as revistas, as edições do ano de 1988 estão disponíveis online no site Memória Chilena. Algumas outras edições, várias, na verdade, também estão disponíveis, mas não são todas. Tem anos que estão incompletos e elas estão separadas por anos. Raquel, eu ainda não tive tempo, muito tempo, para conseguir mapear como funcionava todo o mecanismo de censura. Mas, no ano de 1973, foi criado a DINACOS. A DINACOS foi criada pela Subsecretaria de Governo, e a sigla significa Direção Nacional de Comunicação Social. E eles eram responsáveis, antes que a revista publicasse de forma pública, desculpa a redundância, a edição,
essa edição tinha que ir para a mão dos responsáveis pela Dinapos para verificar se estava tudo certo para a posterior publicação. Eles também eram responsáveis por conceder a autorização legal para um diário, uma revista, um jornal funcionar. Então, passava por todo um processo antes da revista existir, tinha esse processo de autorização que vinha dessa divisão do governo. Além disso, existem teóricos no Chile, se eu não me engano, é o Eugênio Ortega Frei, mas com perdão, possivelmente está errada, que acusam também o monopólio econômico como uma forma de censura. Justamente o privilégio econômico concedido concedido ao El Mercurio e que fomentou um monopólio de imprensa mesmo. Então, era muito difícil revistas alternativas fora do eixo do El Mercurio existirem. Tanto que a APSE existiu a partir de um financiamento estrangeiro. O nome do padre que advogou, que buscou esse financiamento, era Christian Prest. Não sei se a pronúncia está correta. Eu acho que era isso as perguntas, né? Não tenho certeza se eu respondi. Respondeu sim, muito obrigada. Então eu vou encerrando aqui a mesa, porque a gente tem uma outra atividade daqui a pouco, às 7h30. Queria agradecer muito aos três palestrantes, eu acho que foi excelente a mesa e foi uma boa amostra das questões que nos acompanham nas nossas reuniões do Grupo de História da América do Unicamp. Corrigindo, eu falei que a nossa próxima mesa era às 7h30, mas é às 7h. Eu vou estar presente junto com a Karine Dalmas e a Elisa de Campos Borges, contando um pouco sobre as nossas trajetórias de pesquisa, e com isso tentando motivar, quem sabe, novos estudos, que também inspirados pelas reflexões dessa mesa venham a surgir. Quero agradecer muito ao público que nos acompanhou aqui até o final, e principalmente a quem fez os comentários e enriqueceu aqui nossas reflexões. Então, agora eu encerro a nossa primeira mesa de hoje e convido todo mundo para daqui uma hora se conectar novamente aqui pelos mesmos canais do IFISH para assistir a segunda e última mesa de hoje. E amanhã a programação continua também às 16h30 e às 19h. É isso, muito obrigada, parabéns pelas apresentações e até daqui a pouquinho. Muito obrigada, até breve. Tchau, pessoal, obrigado, até daqui a pouco.